pessoal, tudo bem com vocês? Bom dia, como é que vocês estão? Hoje é, deixa eu lembrar, quarta-feira. Hoje é quarta-feira, dia 3 de janeiro, tá? Gente, hoje eu tô pensando em fazer uma faxina aqui na cozinha, porque tá precisando, o piso já está bem sujinho. Porque cai um pingo de alguma coisa, pingo de água, e assim vai, me cai, ele derrama coisa, é, bagunça, puxa de uma, puxa de outra, tá bagunça tudo, suja tudo, né? Então, ela tá precisando fazer uma faxina, não faxina, faxina muito grande, mas uma faxina básica aqui na cozinha. Você quer um tapa na cozinha, né? Pra minimizar aí a bagunça. Ó, como é que tá ali, ó. Uma coisa por cima da outra. A pia aqui tá pra lavar, ó. Tem prato pra lavar. A mesa tá assim, ó. E foi as compras que eu fiz ontem. Já gravei pra vocês. Acho que sexta-feira ou segunda vai estar no canal. E vou fazer uma de faxina, né? Que tem meninas que pediram um vídeo de faxina aqui no canal. É, falou, faz de faxina também, que a gente gosta. Então vamos lá de faxina hoje. Então já vou faxinar aqui. Eu vou faxinar hoje aqui a cozinha, tá? É, vou ver se eu faço uma bucinha ali na geladeira, que tá um pouquinho sujinha também. Tá assim, sujinha, já tá na coisa, tá um pouco suja. Porque já quer sair do andar já, tá me querendo um braço. Então, meninas, eu vou começar aqui, vou cuidar dela aqui um pouquinho. Quando eu começar a faxinar a cozinha, eu venho e volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Então, fica aí ligadinho, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, de comentar, de compartilhar o vídeo pra ajudar o nosso canal a crescer, gente. Um beijo pra cada uma de vocês, dá aquele joinha, tá? Quem chegou agora, seja muito bem-vindo aqui no canal. Meu nome é Simone, tá? E aqui é tudo misturado. Tem vlogs, faxinas, receitas e por aí vai. Um beijão pra cada um de vocês. Oh, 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 oh
Então, pessoal, deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que ficou. Eu troquei aqui, ó, a toalhinha da mesa, tava aquela amarelinha. Coloquei essa daqui, ó, que foi a Silvinha que me deu, gente, do Amigo Secreto. Ela enviou pra mim. O canal dela é Dona de Casa S.A. Quem não conhece, vai lá no canal da Silvinha, tá? Um canal ótimo, maravilhoso, super indico pra vocês. Aqui ficou esse garrafão aqui que já acabou. E esse filtro aqui que eu tenho que comprar uma, aquelas fruteiras com a pedra de mármore pra colocar em cima, pra tirar ele do chão, tá? Aqui é amarrado por conta de Micaela, porque senão ela abre e tira as coisas todas dentro do armário. Comida, tira tudo. Aí vocês viram, né? Eu arrumando aqui, ó. Ficou assim. Tá tudo limpinho. Aqui, ó, meninas, como é que tá? O armário ficou bem limpinho, ó. O armário eu limpei com detergente neutro, tá? Só detergente neutro. E a geladeira também, esses vidros que eu limpei, né? Só não limpei em cima porque não precisa. Só na próxima faxina que eu limpo em cima. Aqui, ó, limpei com vinagre e detergente neutro, tá, meninas? Isso aqui está um pouquinho amarelado, foi quando eu usei o V-janela, nessa partezinha aqui amarelou. Mas eu tô toda limpinha. O piso tá limpo agora, ó. Bem limpo. A pia, tá? Ficou bem limpinha. Ó. Aqui eu tirei esse cordão, colocar um varão aqui, né? Aqueles varão, tem um aqui, vê se cabe. E o fogão tá assim, ó, bem limpinho, graças a Deus, né? Fogão limpo é bom demais. Lavei aqui, deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Que eu lavei aqui, ó, as bocas do fogão, que tava muito suja. Desculpa a zoada aí, tá, meninas? Esse carro aí, porque tem uma garagem aqui do lado. Então é isso, meninas, a faxina de hoje foi essa, foi a faxina na cozinha. Espero que vocês tenham gostado de ficar comigo, tá? Esse tempo. Muito obrigada pela companhia de vocês, tá? Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchauzinho, gente!